Bom dia, galera. Eu vou mostrar para vocês, galera, hoje como aqui é a fonte de alimento para ovino, caprino e equino e outras espécies, galera. Aqui é a canafista aqui da nossa região. Olha, é o tipo que nem a garoba. Quando ela cai, ela seca, ó, as bases dela aqui. Os animais adoram, viu? Tem muito nessa região nossa aqui, ó. É uma base bastante rica em vitamina, ó. Não sei se aí na região onde vocês têm, como é que vocês conhecem aí, se tiver. Os animais aqui adoram demais essa, a base da canafista. Já chegou no canal, galera. Se você não for inscrito, se inscreva, deixe seu joinha para nos estar fortalecendo. Seu joinha é muito importante para que o YouTube está indicando a mais pessoas para estar assistindo nosso trabalho. Vou mostrar aqui para vocês. Elas estão aqui na frente, não sei se tá na barra da canafista. Isso aqui é o alho, galera. O alho brabo, ó. Chama aqui conhecido como alho brabo. Ele serve até para temperar, ó. O pessoal aqui costuma temperar a panela. É o mesmo cheiro do alho comum, do alho normal, ó. A base dele. A florada. Como é branquinho por dentro. Eu vou mostrar a vocês aqui ela comendo abaixo da canafista. Olha como elas adoram abaixo. Aqui tem bastante alimento, galera, ó. Nem aqui é o maracujá, né? Eu já tenho mostrado nos vídeos pra vocês, ó. O maracujá brabo, ó. Chama maracujá, que é conhecido como maracujá brabo, ó. Dá demais. Os animais gostam, viu? Adoro esse maracujá. Aí, galera, nessa mesma localidade, nessa região aqui, ó. Graças a Deus, não falta pasto não. Aqui ó, se chama o calambi, ó. Esse aqui é o calambi, conhecido aqui na região, ó. Ele, as ovelhas adoram tanto a folha dele que nessa baja, ó. Você vê a fartura aqui, tem demais aqui nessa região minha aqui, ó. Vai ficar muito legal, galera, porque tem bastante vento aqui nessa época, venta demais. Olha, pra você ver, aqui é mata mesmo. Os animais que nessa baixa cai, adora tanto a folha que nem a baixa, ó. Aqui, graças a Deus, não falta alimento para os animais não. Tanto o capim que a gente planta, que nem as coisas nativas aqui da região. Para criar, graças a Deus, aqui eu não tenho reclamado de nada não. Se eu plantar o capim, o capim normal, tem pasto, galera. Se não plantar, tem. De todo jeito aqui é bom para criar. Vou já mostrar ali o aqui que se chama arrancador, para arrancar a mandioca. Vou mostrar ali, ó, a ração que fica também para elas. Andando aqui, eu chego já lá. Vou mostrando a vocês aqui que uma fartura aqui é grande. Só pasto, essas coisas para os animais. Que vento, viu, galera? Bastante vento.
É aqui, galera, já se chama arrancador. Aqui é conhecido na região, olha. Você aqui era uma roça de mandioca. Foi arrancada semana passada, ó. É fartura para os animais. E aquele resto da mandioca, das batatas que o pessoal deixa. Elas adoram, viu? É aqui assim, galera, que eu já tenho falado, é fartura. Graças a Deus não posso reclamar, né? É isso aí, galera, aqui foi mais um pequeno vídeo. Se você não for inscrito no nosso canal ainda, se inscreva para nos estar nos ajudando, nos fortalecendo, para que eu possa estar divulgando mais coisa aqui da nossa região. Quero agradecer a todos pela força que vem nos dando. Um forte abraço aí a todos. Tenha todos um bom dia. E até o próximo vídeo, se Deus quiser. Valeu. Tamo junto. Show de bola. É isso aí, galera. Fiquem todos com Deus.